Simbora com o de preda. Simbora com o de estalta. Simbora com o de areia. Simbora com o de cimento. Simbora com o de aço. Simbora com o de folha. De folha. Simbora com o de ferro. Sim. Simbarco de tauba. Simbarco de talco. Simbarco de pé. Simbarco de mão. Simbarco de Zé.